outro Japão 1937. O Japão enviou tropas para ocupar Xangai. A tensão entre os dois poderes asiáticos cresce à medida que surge uma ameaça de guerra. Meus amigos, nós precisamos ser ouvidos. O Japão pertence ao povo e não aos militares. Temos que acabar com a ocupação militar em Xangai. Ei, gente, o clã Kukuryu está vindo. Vamos sair fora daqui, rápido. Vamos. Memorizem isso. O número 1 é relativo à dispersão de lubrificante pelo motor. O número 2 são os mecanismos, os pistões e a função do carburador. Todas as funções que eu citei hoje vão estar incluídas na prova final. Por hoje é só. O que está acontecendo aqui? Ô chinês, dá um fora! Não pode fazer isso. O Japão é só para os japoneses. Faça sua guerra em outro lugar. Você não tem o direito de fazer isso. Pare. Ajudei. Você não tem nenhum motivo para empurrá-lo desse jeito. O quê? Quem você pensa que é? Meu tio vai saber de você. Aí eu quero ver o quanto é corajoso. Idiota. Olha aqui. Não me interessa quem você é, nem o seu tio. Você tem até 3 para sair daqui. Isso mesmo. 2. Vamos sair daqui. Sensei. Ele é o mestre do clã Kokuryu e é meu tio. Muito bem. Espero que tenha aprendido uma lição vindo até aqui. Eu já ensinei que a violência não é a melhor forma de vencer uma batalha. Professor, eu peço desculpas. Para. Sorte sua não ser nada grave. O que houve? Foi minha culpa. Olha a perna dele. Eu acho que está quebrada. Você fez isso? Impressionante. Eu sou o Funiko Tifúnio. Você é? Não me diga que essa é a que o teu pai te deu. É ela mesma. Ele pagou caro por esta caneta e agora olha como ela ficou. O que vamos dizer para o papai? Querida, não vamos contar nada para ele. Não tem por que deixá-lo zangado. Meus alunos darão um jeito. Minha querida, aqui está. Assim é bem melhor. Você é tão exigente e tão teimosa quanto o seu pai. Os jovens não gostam de mulheres teimosas. Obrigada, mas eu conheço um jovem que gosta. Ele? Senhor, meu nome é Shen Zhen. Shen Zhen de Jingyu? Sim. E quem era seu mestre lá? Era o mestre Huo. Alguém pode me ajudar? Ajudem ele. O que foi, tio? Eu, ontem à noite, li no jornal local uma notícia dizendo que seu mestre foi morto numa luta contra um dos seus membros do clã Noguchi.
Lutou até morrer. Eu não acredito. Eu sinto muito. Sei que deve estar muito triste. Com licença, senhor. Espere. A morte de Mestre Ruo é uma grande perda. Isso. Shenzhen, aonde você vai? Para Xangai. Mestre Ruo era como pai para mim. É porque o assassino dele é japonês, por isso está tão zangado. Parem com a ocupação da China! Libertem Xangai! Sentiremos muita falta. Deu tudo certo. Força, homem. Força, força. Tudo vai dar certo. Você faz ideia do quanto eu gostaria de ir junto com você nessa viagem? Shenzhen, vou esperar você. Sabe que eu vou. Quando os soldados japoneses saírem de Xangai, aí eu vou voltar. Nossos líderes são muito difíceis de persuadir, sabia? Então vamos ser muito persuasivos. Vamos obrigar seus líderes a nos ouvir. Shenzhen, não odeie todos nós. Eu não odeio. Mitsuko, é assim que tem que ser. Eu não tenho escolha. Cuide-se. Shenzhen! Mestre do Karatê mata em luta mestre do Kung Fu. Eu não tenho nada. Vou embora. Eu sou apenas um estudante. Eu não tenho dinheiro para vocês. Por que vocês não me escutam? Vou embora, fora daqui. Ohio. Eu não sou japonês. Ah, você não é? Me desculpe, sim? Por favor, pode subir. Me ajude aqui. Para onde está indo? Para Jingyu. Para Jingyu? A escola Kung Fu? Isso mesmo. Eu estudo Kung Fu. Qual o problema? Por onde andava? Você não soube? É melhor achar outro lugar para aprender Kung Fu. Desde que o mestre número um morreu, a reputação da escola está baixa. Se é assim, eu acho alguém que me leve. Fique calmo. Eu vou te levar lá. Mas não fique surpreso se as portas estiverem fechadas. Está bem? Vamos lá. Está morto e as pessoas estão se afastando. Ei, você não sabe? Os japoneses querem muito esse lugar. Está vendo? Pode esquecer. Shenzhen, o que está fazendo aqui? Deixa eu te ajudar. Obrigado. Ah, você é... Shenzhen, de Jingyu. O melhor. O troco é seu. Você ouviu o que eu disse? Mestre Nai, este lugar é sagrado para nós. Se quer lutar, vamos para fora.
Está tudo bem, mestre? Foi uma boa luta. Obrigado, senhor. Pelo quê? Por servir de cobaia? Ei, entenda uma coisa. Se está procurando luta em Jing Wu, está procurando problemas. Você ou os japoneses? Terminaram as aulas? Bem-vindo. Que bom que voltou. Tio Nang. Eu tinha a intenção de contar sobre ele. Quando acabassem as aulas. Como soube? Estava no jornal japonês. Aposto que ficaram felizes. Bom, faça sua homenagem a ele. Vamos. Espere aí. Não dê a ele. Ele não pode usar isso. Não é da família. Tio, Shen Zhen foi criado como filho. O senhor sabe disso. Ele tem todo o direito, assim como o senhor e eu. Ele não devia ter lutado aquele dia. Sabia que tinha alguma coisa errada. Eu vi tudo. Todos nós vimos. Pode ir agora. Calma, tio. Shen Zhen tem razão. Nossos inimigos mataram nosso mestre. Eles controlam nossos líderes. Então, não haverá mais tolerância, eles aprovando ou não. Você vai? Para Nagoshi. Shen Zhen, você sabe que vingança é contra a lei. Pois então, vou infringir a lei. Shen Zhen! Jing Yang, você já esteve lá antes. É uma fortaleza. Eles devem ter uns 100 homens. Não esqueça que você é o mestre. Mas, tio... Ah, agora chega. Sou responsável por você. Chan, Yu, peguem alguns homens e sigam ele. Sim, senhor. Unidade de cadetes voluntários de Xangai. Delegacia de polícia, posso usar? Parece bom. Tá bom, saia daqui. Capitão, pro senhor. O que é agora? Aqui é o capitão. Ele foi pra lá. E sozinho? Eu já entendi. Pra arena, Naguchi. Vamos lá. Sim, senhor. Posso nem fumar. Um, dois, três, quatro. Precisa treinar mais. Sim, senhor. Dispensado. É, tudo bem. Eu falo com você. Vou tomar uma coisa. Olha, olha. Quem é ele? O que ele está fazendo aqui? Pegue seus sapatos chineses e dê fora daqui. Eu sou Shen Zhen. Onde está a Kutagawa? Você é aí. Nagoshi é o dono daqui. Fora! Eu não vou a lugar algum. Até a Kutagawa chegar. O quê? Ah, vai sim. Come on.
está seu mestre. Eu quero vê-lo. Vamos lutar um contra o outro, aberta e justamente. Se um de nós morrer, não haverá nenhuma vingança. O mestre lutou com o punho Ruo. Ele gostaria que eu fizesse a mesma coisa. Teria vencido você se não estivesse doente. Cidadãos japoneses e pessoas com autorização podem entrar aqui. Ouviram o que ele disse? Shane não pode estar lá. Mas eu juro que vi ele entrando lá. É, e eu também. Olha, lá está ele. Conte o que aconteceu. Você é japonês? Chinês. Por que será que os nossos soldados estão vindo? Eu não sei. Atenção! Algum problema? Senhor, eu... Não, senhor. Absolutamente. General Fujita, senhor embaixador, não houve nada. É o que vamos ver. Sim, senhor. Companhia, marche! Você bateu nele? Bati. Peça para meu tio Lang e os outros me encontrarem no túmulo do mestre à noite. Eu já vou. Mas o túmulo ainda não está pronto. Eu sei. Ajuda aqui, ajuda aqui. Isso. Cuidado. É com o senhor, doutor. Eu sou médico e não patologista. Me dá. Do que precisa? Eu preciso do fígado, se quiser que eu investigue envenenamento. Parem! O que é isso? O que estão fazendo aqui? Uma exumação. Exumação por quê? O que você acha? Shen Zhen acha que os japoneses envenenaram o mestre. Como é que é? Shen Zhen, não acredito que ele foi envenenado. Mas por que não?
Se eu venci a Kutagawa sem problemas, ele também teria vencido. Envenenado? Como assim? O senhor acha que ele foi envenenado? Na hora em que ele levou um golpe forte, não percebeu como ele ficou fraco? Tem razão. Mas temos que fazer isso em público. Toma. O quê? Pegue isso. Vai ter que me matar para impedir que eu continue. Eu quero saber a verdade. O mestre gostaria de saber quem o matou. Isso é tóxico. Ele foi mesmo envenenado. Como? Envenenado? Quem poderia ter feito isso? Cabe ao senhor descobrir isso. Agora nos ajude. O mestre precisa da nossa ajuda. Bom, vamos lá. Sim, pode deixar. Vamos lá. Eu sabia, a Kutagawa não podia ter vencido facilmente. Tem razão, precisamos descobrir quem fez isso. Pessoal, ainda bem que o Shen está aqui, senão nunca íamos saber. Não faz sentido. Como envenenar? Talvez tenham colocado veneno enquanto ele estava fora da escola. Impossível. Ele ficou lá dentro durante todo o mês. E nós ficamos do lado dele. Isso mesmo. Então alguém da escola deve ter feito isso. O quê? Ah, Shouwei. Eu? Você cozinhou algumas vezes para o mestre, não foi? Aham. Por quê? Tio Nang. Está suspeitando dela? Não. Mas eu acho que poderia ser alguém que trabalha na cozinha. Eu cozinho. Aqui eu sou responsável por toda a comida. Vai me acusar? Chang, vá até a cozinha e veja se tem algum veneno lá. Tio, não fique tão zangado. Fique fora disso. Anda logo. Vejam vocês mesmos se eu tenho algum veneno lá dentro. Podem ir. Olhem, chequem tio, tudo. Tio, isso é loucura. Não tenho direito de suspeitar de mim. Acha que pode ser o cozinheiro? Eu acho que não. Ele trabalha aqui faz muito tempo. Ele adorava o meu pai. Para com isso. Ninguém está te acusando de nada. Por que não? Sou responsável por toda a comida de vocês. Toda a comida que é servida, cada tigela de arroz dessa mesa. Então por que não me acusa de uma vez? Aqui, frente a frente. Espera um pouco. Por favor, já chega. Vamos comer. Jensen, a comida pode estar envenenada. É, poderia sim. É verdade. Já que comemos o que o mestre comeu, por que não estamos mortos? Hã? É a pura verdade. O que você tem a dizer sobre isso? Me acusando? Senta. Coma conosco. Ah, está bem. Amigos, vamos aproveitar a comida. É seguro comer. É, comam. Sabe, eu quero ver o Dr. Smith. Eu quero saber como o mestre foi envenenado. E depois? Vamos saber quem fez isso. Uhum. O que está fazendo? É golpe não novo? Sei. Sabe onde ele aprendeu? O que é isso? É bom. Onde ele veio? No Japão, hein? Então, Shenzhen, já que está aquecido, vamos treinar um pouquinho. É. Vamos? Certo. Vamos lá. Vamos sim. Força e precisão. E não se esqueçam da velocidade. Se treinarem todo dia com isso na cabeça, então vão começar a desenvolver o jeito de lutar. Entendem? O que eu estou tentando dizer é que é instintivo. Todas essas coisas vão permitir que se defendam. Mas e se nós atacarmos o adversário primeiro? Digamos que ataque o adversário com uma defesa forte. O que acontece? Pum, te acerta! Tem que ter estratégia.
Irmã, eles querem se matricular. Ouvimos falar das habilidades do mestre Shen. É, nós queremos estudar com ele. King Yan é o mestre aqui. Ele ensina tão bem, ou melhor, que Shenzhen. Forma quadrúpede. É muito instável. Tente chutar. Anda, chuta. Tá bem. Agora, tenta isso. Coloque seu peso aqui. É muito simples. É forte. Isso. Estilo japonês. Por que não nos mostra como se faz? Mostra. Isso. Muito bem. É isso aí. Como é incrível. Viu o que eu disse? Muito bom. Agora deixa você. Qingyan. O que é? Por que já vai? Está tarde. Fica mais um pouquinho. Eu tenho que ir. Eu sou o mestre. Quando o seu pai era o mestre, você sempre obedecia, mas agora você não tem que se preocupar mais. Eu sei, mas não quero que me vejam aqui. Mas você me prometeu. Prometeu que ia contar sobre nós. Então, vai contar? No momento certo. Quero saber de cada passo deles. Espiou nas pessoas erradas. Sempre haverá traidores que vão tentar ir contra nós. Desculpe. Estou atrasado. Por que está aqui? Eu pensei que estivesse cansado ou então com vergonha. Eu não sei por que você veio. Ninguém quer você por aqui. Eu só queria saber o resultado da autópsia. The Jingwu Master, Master Hua, was he poisoned? Todos vocês podem ir. Sim, senhor. Senhor. Por quê? Você não quer que eles escutem? Hã? Você envenenou o mestre de Jingwu. A resistência chinesa era liderada pelo mestre deles. Sabíamos que sem ele, a resistência seria rapidamente destruída. Estávamos dependendo de você, meu amigo, para destruir o punho lendário. Mas não conseguiu. Você falhou. E por isso, nós cuidamos dele. Assassinos! Você tem que admitir que nós não fracassamos. Você não tem consciência, mas eu sou um verdadeiro samurai. Eu achei que nós lutaríamos de acordo com a nossa honra. Deixou o mestre doente com seu veneno. Você não é digno do espírito samurai. Ah! Eu vou te explicar sobre o espírito samurai. Não tem nada a ver com honra, mas sobrevivência e o domínio completo de nossos inimigos. Olha só como é que é, ó. É assim. Eu vou te mostrar a maneira certa, olha só. Tá bem, tá bem. Assim. Tio, segundo o relatório médico, o mestre foi envenenado com uma droga que afetou os pulmões. É fácil. No dia da luta, ele mal conseguia respirar. Assim. O senhor ainda acha que alguém daqui fez isso? Tá certo, é isso mesmo. Shenzhen, por que voltou? Por que está perguntando isso, tio? Nesses dois dias, todos os alunos aqui não têm feito nada além de te admirar. Incrível. Como você acha que Qingyan se sente? Sobre o quê? Tudo que você tem ensinado e que é contra os princípios de Qingyan.
Shenzhen. Você sabe bem que Qin Yan ainda é o único mestre desta escola. Não se esqueça disso. Mestre Shen, vai correr? Vou. A essa hora? Mestre Shen? Oi. Vai devagar. Ah. Eu trouxe todos os meus amigos. Olha, eu trouxe eles para correr com você. Vai. Vamos. Eu não acredito. Mas foi isso que eu ouvi dizer. O que diz aí? A vingança é minha, Shenzhen. Akutagawa, ele está morto. Pare! Não façam isso. Lutar não é a solução. General? Vamos! Bom dia, mestre. Você passou a noite toda fora. Shenzhen? Ele foi correr. Quando ele voltar, me avise. Eles estão aqui! Os japoneses estão aqui! Os japoneses? Sim. São os japoneses. Estou vendo. O que estão fazendo aqui? Lin, vá até a polícia e vá correndo. Tá. O que vocês querem? Shenzhen. Onde ele está? Shenzhen? Eu não sei. Ele deve estar batendo em alguém. Em algum mestre ou num samurai. Quieto-se! Vai entregá-lo para mim. Ele vai pagar pelo assassinato de Akutagawa. Isso é totalmente impossível. Vocês sabem que ele não fez isso. É o que diz. Me entregue ele que eu vou provar. Vamos lutar. Foi por isso que vieram aqui? Peguem suas armas. Podem fechar! Você não está no comando.
polícia! Não, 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 não. Não, não, não. Já chega. Você e seus alunos vão pra casa. Mas por quê? Manda eles pra cadeia. Então tenho que te prender? É o que você quer? Ele não vai. Até nos entregar o Shen. Vê se me respeita. Besteira. Shen! Ninguém se mexe! Ah, é? Me mataria se eu me mexesse? Oh, eu não. Mas minha pistola poderia disparar. Abaixem as suas armas. Prendam Shen. Ah, por que está prendendo ele? Porque vamos interrogá-lo sobre o assassinato. Ei, por que eu? Eu não... Vamos embora. Andem, espera, vamos. Espera. Vamos. Vão embora. Saiam. Saiam. Voltem para o Japão. Você vai ver quem é o assassino. Não se preocupem, vai ficar tudo bem, vocês vão ver. Escuta aqui, pessoal, presta atenção. O capitão está na defesa, não vamos perder, tá? O que você está fazendo aqui? Eu sinto muito, o juiz é um cabeça dura. Eu não estou mais nesse caso. Mas espera, como fica o Shen? Preciso ir. Não, espera! Ei, ei! Ordem. O capitão soube que a acusação vai apresentar 4 testemunhas. Excelência, está correto. Todas as testemunhas viram o acusado cometer o crime. De onde apareceram essas testemunhas agora? Shenzhen tinha uma faca e ele esfaqueou a Akutagawa direto no coração. Sinceramente, as testemunhas não estão me parecendo de muita confiança. Eu reconheço o rosto dele. Tem certeza? Foi ele, eu tenho certeza. Eu reconheço ele muito bem. Diga-me, quantos dedos está vendo? 9? Espera um pouco, são 6? Mas você mexeu a mão, chega mais perto. Não, isso é uma loucura. Eu estava na escola, trabalhando com Qingyan. Excelência, os alunos de Jingwu estão querendo proteger Shen. É óbvio que eles estão mentindo. Mentira! Por favor, fique calmo. Silêncio! Ordem! Sua testemunha já chegou. Excelência, gostaria de chamar uma testemunha agora. Excelência, uma testemunha chinesa não é confiável. Minha testemunha é japonesa. Devia permitir. Está bem. Identifique-se, senhorita, por favor. Meu nome é Mitsuko Yamada. Eu moro em Kyoto e meu pai é ministro da educação. Senhorita Yamada, ouviu o acusado dizer que ele estava em Jingwu na hora do assassinato. Concorda com essa declaração? Não, eu não concordo. Eu e ele fomos para um hotel juntos e passamos a noite lá. A senhorita e Shenzhen? Isso. Mas o que ela está querendo dizer? Não seria possível a senhorita ter adormecido e Shenzhen ter saído? Não, isso não seria possível. É que... nós dois passamos a noite inteira bem acordados. E o que ficaram fazendo se não estavam dormindo? Eu acho que é óbvio o que fazíamos. Então, o que ela quis dizer? Eu não sei, você sabe? Ela quis dizer que estavam brincando. É sério? Com a japonesa? Exatamente. Eu acho esse processo ridículo. E além disso, só me fez perder tempo. Caso encerrado.
Meus parabéns. Vamos embora. São os idiotas. Isso ainda não acabou. Por que mentiu? Eu menti para te salvar. Vamos ficar juntos agora. Não vou cozinhar para ela. Por mim, ela pode morrer de fome. Nós te mandamos para o Japão para estudar, tá? Não para se apaixonar por uma japonesa. O que você acha que o mestre diria? Aqui em Jingwu, já fomos muito desonrados pelos japoneses. Shenzhen, você é parte de Jingwu. Deve cortar qualquer relação com os japoneses. Shenzhen, diga se eu já desonrei você alguma vez. Não, nunca. Shenzhen, você está cometendo um erro muito grave. Termine os estudos e depois procure uma esposa. De preferência, uma esposa chinesa. O senhor não entende? Mitsuko desistiu de tudo por mim. Da casa, da família no Japão. Até mentiu na corte. Eu sempre ouvi dizer que as japonesas nasceram para mentir. É muito simples. Ela não é bem-vinda aqui. Você entendeu? Ou ela vai viver sozinha, ou os dois saem de Jingwu. Mas, mestre, por que a Mitsuko não pode ficar? De que lado você está? Do nosso ou dos japoneses? Olha, não tem nada a ver. Está traindo o seu próprio povo, não é? Você não repita isso. É? Por quê? Espera aí, pare. Já ouviu bastante. Tem uma coisa que temos que decidir. Ou Jingwu será fechada. Eu proponho que você e eu façamos uma luta pela liderança da escola. Não quero ser o mestre, Tingyan. Não minta para mim. Escuta, se você quer ser o líder, então lute por isso. Eu vou ser o mestre, mas só se derrotar você. Se vencer, Jingwu é sua. Ah!
Levanta, segurem ele. A luta acabou? É sua. Jingyu é sua. Não, mestre. Mestre! Vamos. Eu não quero Jingyu. E não vou deixar Mitsuko. Se eu tenho que fazer uma escolha, então me despeço aqui. Espere aqui que eu vou arranjar um quarto. Está bem. Senhor, tem um quarto? Claro. Venham comigo, por favor. Consegui. Venha. Ela é japonesa. Eu não aceito no meu hotel. Estamos juntos. O senhor entende? Olha só pra ele. Ele é um traidor. Olha, eu sinto muito. Por favor, vamos embora. Eu não quero confusão. Vamos embora, por favor. Anda, vamos embora, vamos. Certeza? Ali, eu vi. Vai lá, vai. Ai. É? Onde? Ai, eu não sei. Ele estava bem ali. Ai. Não estou vendo. Ai. Deve ter assustado ele. Ai. Ai. É ridículo, mas eu morro de medo. Você nunca viu nenhum rato, o ratazana? Uhum. Mas eu tenho medo deles. Me desculpe. Eu pensei que gostasse de morar aqui. Eu tenho certeza de que posso me acostumar. Olha, temos uma vista linda. Muito melhor que a do hotel, não acho? É bonito aqui. Eu sei que será muito feliz. Mas e você? Jingyu é minha família. E sem ela é como se eu começasse do zero. Você acha que consegue? Por que não? Jingyu é sua família. E você não pode viver sem ela. Você sabe que não pode. Eu acho que te conheço um pouco mais do que você mesmo. Você acha? Uhum. O seu chá. Wei, você já comeu? Não estou com fome. Notícias do Tingyan? Ah, eu sabia. Foi difícil para ele perder. Principalmente para Shenzhen. Eles eram muito amigos. O orgulho de Tingyan ainda o magoa. Pode ser que não volte. E o que nós podemos fazer? Esquecer o futuro da escola e o nosso bom nome? E se alguém nos desafiar? Wei, quem mais pode ensinar?
Shang e Bill. Vamos ter problemas se formos desafiados. Minha mãe me escreveu. Ela disse que Jing Yu ofendeu o Japão. Ela quer que eu volte para casa. Fique calma. Está segura aqui. Estou preocupada. Não se preocupe. Cuidamos do nosso povo. Nós protegemos todos, sem exceção. Ora, mas quanto desperdício? São tão poucos? Com tanta comida? O que vocês querem? Nós temos uma proposta. Para o mestre de Jing Wu. Não devemos incomodar o mestre. Pode falar comigo. O grande Funikoshi, nosso mestre, lança um desafio para Jing Wu. Encontrar o mestre. Para essa luta precisamos de Shen Zhen e não do mestre. Ele agora é nosso inimigo. Calma, você veja como fala. Por quê? Já chega de conversa fiada. Vão brigar em outro lugar. Vão logo procurar Ting Yan. Tá. E você, ajuda eles. Tio. Tio. Chang. Ele não quer ser encontrado. Com certeza. O que está acontecendo? O que está acontecendo? Cadê o dinheiro? Eu ainda não decidi. Eu não quero ir embora. Procure ter mais paciência, está bem? Se eu esperar mais tempo, eles vão descobrir. É claro que não. Os japoneses sabem guardar segredo. Como é que vão descobrir? Porque existem provas. Não existe prova nenhuma. Não contra nós dois. Isso não está certo. Eu dei o veneno para Mestre Ho, não dei? Fez a sua parte, então não se preocupe. Vai receber o seu dinheiro. E sabe o que é melhor? Quando os japoneses governarem, aí nós vamos ficar bem. Nós vamos ter muito dinheiro. O senhor entendeu? Se eu soubesse da verdade, se tivesse me dito que aquilo era venenoso, eu jamais teria dado ele para o mestre. Socorro! Socorro! Correndo! Alguém me ajude a descê-lo! Vamos tirá-lo da corda! Agora! Vamos, levem ele daqui. Encontramos traços de veneno nisso aqui. O que é isso? Ah, isso é casca de ginkgo. É usado para asma. Vem aqui. Espera, lembrei. O mestre tinha asma e o cozinheiro cuidava dele. Oh, é mesmo? Uhum. Isso quer dizer que foi o cozinheiro quem envenenou o mestre. Isso é muito interessante. Espere, escuta, capitão. Vamos deixar como está. Ele está morto mesmo, não vai fazer diferença. Não podemos guardar segredo de um assassinato. Pelo que já sabemos, deve ter outros envolvidos. Nós vamos ter que investigar para ter certeza dos fatos. Eu não sei dizer. O que fazemos? Uma investigação. A escola não vai sobreviver a um escândalo. Claro. Deve ser. Capitão, o que fazemos agora? Vai investigar mais um pouco. E isso aqui, senhor? Pode levar para ser analisado certo. Agora. Capitão, pode me ajudar a encontrar Ting Yan? Tenha calma, vou achá-lo. Pois não? Está procurando alguém? Eu gostaria de saber se posso falar com o Sr. Nang. Ele está aqui. Venha conosco. Uhum. Tio, essa moça quer falar com o senhor. Posso ajudá-la?
Espero que sim. Ting Yan está na minha casa. Eu pedi para ele vir aqui. Mas ele não quer me escutar. Me ajude. Ah, você pode me dar o endereço? Na Casa da Estrela. Um bordel? Ele está com você? Está. Há quanto tempo vocês se conhecem? Já tem quase uns 2 anos. Nos primeiros meses, ele parecia estar feliz. Agora ele só sabe brigar. Fica falando de Jinwoo. Do quanto sente falta de lá. Ele disse que o senhor pode ajudá-lo. Beba um pouco de chá. Vamos embora. Se veio aqui, deve ter algum motivo. O clã Noguchi foi falar conosco. E eles te desafiaram. E Shenzhen? Você é o mestre Jinwoo. Você nos representa. Vocês, tentem falar com ele. Quando vai ser? Eu vou lutar. Você vai voltar? É claro. Jinwoo sempre será minha casa. Espera, Ting Yan. E a sua amiga? Você vai deixá-la? Depois de tudo que ela fez? Compre a liberdade dela. Chame a dona. Sim, senhor. Você vai comprá-la. Você não vai mais usar vestidos caros, não é mesmo? Não, mas não vou sentir nenhuma falta deles. A roupa serviu direitinho. Ficou ótimo em você. Eu investi bem. Funikoshi é o melhor guerreiro desse clã. Na verdade, em todo o Japão. Mas não se preocupe, ele está ficando velho. Tio Nang? Tio Nang! Ah, ela está bonita. Ah, escute. Eu acho que vai ficar muito bem aqui. Obrigada. Podia ser gentil assim com Mitsuko. É diferente. Mitsuko é japonesa. Ting Yan. A luta vai ser amanhã. Tem que treinar. Obrigado. Viu? Vamos. Só bem. Vamos. Pode levar. Beba mais tarde. Obrigada. Vamos. Os dois são fortes. A luta é amanhã. Tengan contra o mestre Nagus. Ele deve ser o melhor de Jinwoo agora. É sim. Melhor que Shen? Isso não é importante. Os dois são bons. Mestre, me desculpe. Está ferido? Eu estou bem. Ei, vamos lá. O que aconteceu? Ele não é mais o mesmo.
voltar com Tingyan amanhã. Saiba, Fujita, que fique bem claro que eu escolho com quem luto. Você não manda em mim. Então será, Shenzhen. Eu vou dizer uma coisa para você. Eu sei tudo sobre ele e sua sobrinha. E daí? Com quem Mitsuko se relaciona não é da sua conta. Ela vai passar a ser da minha conta se testemunhar. Se o general está querendo arranjar testemunhas, que faça isso sozinho. Eu não ajudarei. Você acordou cedo hoje. Bom dia. Olha, o meu tio está vindo aí. É o senhor. Ah, Mitsuko. Se eu soubesse que estava tão longe da cidade, não teria vindo a pé. Meu pai mandou o senhor aqui? Não. Na verdade, ele nem sabe que estou aqui. Então, por que veio para cá? Para falar com ele. Com o Shenzhen? Estão casados? Ainda não. Mas querem se casar? É o que eu espero, se os japoneses e os chineses um dia pararem de brigar. Que bom que não se casaram. Você é muito jovem para ficar viúva. O quê? E se você morrer, eu mando suas cinzas de volta para o Japão. E parece que você está muito confiante. Por que você não me disse que ia lutar com meu tio? Bom, ele não queria te preocupar. Shenzhen, vamos. Que ansiedade. Por que não me mostra o que aprendeu? Se trata de energia, de se concentrar num único ponto central. Então trata-se de energia. Mas me diga uma coisa. Uma pedra tem tanta energia quanto um adversário? Precisa de algo mais poderoso quando lutar com um ser humano. Tá bom, então vamos experimentar sua teoria. O que mais o mestre Huo te ensinou? É simples. Observe seu adversário. Depois ataque-o. Aprenda a explorar a fraqueza dele. Parece que você andou aprendendo karatê. Vai se tornar um samurai. Não foi o que eu aprendi com o mestre. Ele me ensinou a arte do Kung Fu. Só porque os princípios são parecidos, não quer dizer que aprendi karatê. Então diga-me, que lições andou aprendendo sobre controlar seu ódio? Não me diga que seu mestre esqueceu de te ensinar. Não veio aqui para conversar. Vamos lutar. Espere. Espere. Eu preciso me aquecer. Oh!
Que estilo é esse? Não se apresse. Vai saber logo. Consegue enxergar? Eu dou um jeito. Nada de injustiça. A luta acabou. Você está bem? Estou surpreso. Você é tão jovem e é tão habilidoso. Seu talento é incrível. No Japão, há um provérbio que diz que o experiente deve temer a força do jovem. Mas você venceu. Claro, eu me adaptei ao seu estilo. Com sua habilidade, se aprender a ser fluente, para se adaptar, você sempre será invencível. Parece que eu tenho muito a aprender sobre luta. Você não está só, mas tente compreender. Quando aprender a se adaptar, ninguém será obstáculo.
Entenda uma coisa, Shenzhen. Quando redireciona a energia do seu adversário, você o obriga a mudar. Então, na essência, ele derrotou a si mesmo. Entendeu? É isso. Você vai voltar para o Japão? Shenzhen, nossa luta acabou. Pois é. Mas existe um outro mestre japonês que é conhecido como o Supremo Matador. Shenzhen me disse que você é o melhor de todos os clãs. Ele tem dignidade. É um guerreiro samurai. Mas isso não o torna um matador. Agora sei que seu mestre com certeza estará orgulhoso do discípulo dele. O lutador mais poderoso na arena Noguchi é um general chamado Fujita. Cuidado quando lutar com ele. Ganhei de novo. Você melhorou muito desde a última vez que jogamos. Obrigado. Sabe, eu acho que o general Fujita ficou obcecado demais em conquistar todos em Jingwu e finalmente Xangai. Tornou-se muito importante para ele. Como o primeiro passo para conquistar toda a China. Mas está falando sério? Isso é impossível. Ele deve estar louco. É verdade, é o que ele vem fazendo. Se observar o movimento das tropas, o plano dele se torna óbvio. Mas não há como. O Japão é como um inseto cujo objetivo é destruir um elefante. Enquanto o elefante está dormindo, o inseto tem vantagem. Mas no momento que o elefante acordar, ele tem o poder de eliminar o inseto. Mas, no entanto, se os militares tomarem o controle de Xangai, o elefante vai se enfraquecer e bastante. Ainda assim será impossível. Está bem. Imagine que a parábola é sobre insetos inimigos que podem atacar o coração de um elefante. Antes dele acordar, já vai estar paralisado. O Japão tem esses insetos. É só olhar para o general Fujita. E muitos iguais a ele. Se for verdade, então uma guerra será inevitável. Você voltou. Olá. E o Shenzhen? Ele vai voltar. Sente-se, por favor. Aceita um chá? Obrigado. Estão felizes aqui? Uhum. Estamos. Que bom. Ah, Shenzhen, olha só quem está aqui. Está treinando? Bastante?
Sempre que eu posso, é claro. E Jing Wu? O que tem? Eu sinto falta, mas... como vê, eu tenho uma vida nova. Precisamos de você lá. Shen Han mudou pra lá. Saiu do bordel? Uhum. Está dando certo. Que bom. Você pode levar Mitsuko também. Eles podem aceitar Shen Han, mas não a Mitsuko. O que é uma pena. Ela significa muito para você. É uma boa pessoa. Nem todo mundo acha isso. Se eu a levasse para lá, causaria muitos problemas e eu não posso ser tão egoísta. A decisão é sua. Eu aprendi um estilo novo. Qual é? Eu te mostro. O estilo do mestre Huo. É. O método de Punho Huo. Eu me lembro, mas só o clã pode usar. Isso é verdade, mas as coisas mudaram. Os alunos precisam aprender. Shenzhen, escuta. Amanhã vou lutar com Naguchi. Se acontecer alguma coisa, ensine o estilo para os outros. Meu querido Shenzhen, eu decidi voltar para casa. Eu compreendo por que essa luta é importante para você e para o seu país. E eu acho que ficando com você estou prejudicando sua causa. Cumpra sua promessa. E quando os soldados voltarem para o Japão, estarei esperando você em Kyoto. Lun irá comigo. Jingyan, estou preocupada. É melhor levar mais alguns homens. Não tem com que se preocupar. Eles sabem as regras. Só dois homens podem lutar. Isso. Ele tem razão. Wei, tome conta dela, por favor. Espera. Jingyan. Eu vou com você, se quiser. Não. Gostei. Olha só para aqueles dois juntos outra vez. O senhor Funikoshi foi embora de Xangai hoje de manhã. Ele é um idiota teimoso. Com ou sem ele, a luta continua. Eu vou cuidar dele numa outra hora. Sim, senhor. General, ainda vamos lutar com o mestre de Jing Wu? Sim. Não podemos confiar em Funikoshi para tudo. Eu vou cuidar desse problema pessoalmente.
Então você aceitou. Que ótimo. Mas antes, eu quero te mostrar uma coisa. O assassino do mestre Huo. Vem aqui! O senhor Shang aceitou o suborno. Ele e o cozinheiro pegaram as cascas de jingo e envenenaram. Está acabado. Levem ele. Pegue seus homens e saia daqui. Sim, senhor. Muito bem, todos para fora. Eu fiz uma placa para você. Está escrito Jing Wu e está fechada. Terá sua chance de manter os portões abertos e destruir a placa se me derrotar. Thank you.
Consegue andar? Sim.
General. Embaixador, o general está morto. Ninguém se mexe. Por favor, não atire. Erro. Você está bem, filho? Uhum. Parado. Vocês estão em solo japonês. Você não é autoridade aqui. Nós somos a polícia e estamos na China. Esses homens estão sob custódia e estão todos presos. O quê? Você acha que vai ser assim tão fácil? Tem. Parado. Então vão ter que lutar com o país todo. Já chega! Nenhum de vocês vai atirar. Isso. Isso já acabou de maneira trágica e desumana. O general está morto. E não precisamos perder mais nenhuma vida. Guarda. Sim. Dê ordem de retirada para sua patrulha. O quê? Você ouviu. Vocês estão sob meu comando agora. E então, vai obedecer minha ordem ou não? Sim. Homens, retirados! Capitão, um general japonês foi morto aqui. Eu tenho que saber quem é o assassino. É a lei. E a lei tem que ser obedecida. Senão, os militares não partirão. Entendo. E já que estou vivo, então posso usar isso como motivo para a guerra. Está bem. Eu tive que fazer isso. Não, por favor, não faça isso. Não faça. É verdade. Você é um herói. Morreu pelo povo chinês. Ele foi a nossa Shenzhen foi nosso herói, sabe? Ele botou todo o exército japonês para correr e acabou com todos eles. Sabe, eu conheci pessoalmente. Foi uma pena que ele morreu. O que foi? O que você... Nada, nada. Vamos continuar. Eu não consigo aceitar o que Chang fez, mas ele trabalhou muito bem. Se ele não trabalhasse por outro lado, nunca saberíamos. Para onde vamos agora? Para onde haja menos problemas. De volta à nossa escola. Então vamos lá.